Beto, a B-Sports tem investido bastante nessa estrada de levar jovens para o exterior, estudando com bolsas através do tênis, né? Conta um pouquinho pra gente como é que é esse processo todo. Tá bom. Bom, para nós aqui da B-Sports, o tênis é um excelente instrumento de desenvolvimento pessoal. Fazer com que o garoto aprenda a ter performance sob pressão, aprenda a desenvolver estratégias de competição. Então é fazer com que todo o tempo gasto por esse garoto na quadra seja recompensado depois com oportunidades que ele vai ter na vida profissional, seja dentro do tênis ou seja fora dela. E a principal oportunidade que a gente vê é de um garoto que jogou tênis a vida inteira poder pagar boa parte dos seus estudos nos Estados Unidos através do tênis. A gente conta com a ajuda de empresas que cuidam da parte administrativa, do agenciamento, e hoje a gente está com uma empresa dessas conosco, que é a CI, e a gente está nas férias de verão, então a gente tem atletas nossos que já foram e estão estudando lá e vão contar um pouquinho para a gente como é que é a vida deles lá. E um deles, inclusive, para nosso orgulho, acabou de ser campeão da liga. É o segundo atleta nosso que foi campeão da liga, e um foi esse ano, que é o Gianluca. A gente tem outro atleta que está indo agora em agosto, e tem um atleta que está há 2 anos de preparação. Eu tenho uma perguntinha para você, Beto. Muitas vezes eu escuto que as meninas têm mais oportunidade de receber uma bolsa maior através do tênis do que os meninos. Na sua opinião, isso é verdade? Eu queria que você fizesse algum comentário a respeito. Não, isso é pura verdade. Todas as meninas que a gente mandou, elas foram com bolsa de 100%. E as oportunidades para as meninas são maiores porque tem uma legislação, depois a própria CI pode falar um pouco melhor sobre isso, mas tem uma legislação nos Estados Unidos que o número de bolsas distribuídas tem que ser iguais. Então, como você nos esportes masculinos, você tem futebol americano, que ocupam muitas bolsas, sobram bolsas para os esportes femininos que eles têm que acabar dividindo. Então, você não precisa ser uma excelente tenista para que você consiga bolsas excelentes. O problema é que para você conseguir uma bolsa integral para menino, o tenista tem que ter um nível altíssimo, porque você tem tenistas que já tem ponto no ATP ou que jogaram tênis juvenil muito alto, num nível muito alto, disputando as bolsas. A competição é muito maior. É muito maior, e hoje os americanos estão vendo um pouco diferente a forma de se fazer um ídolo, de fazer um jogador profissional, e a construção da pessoa é muito importante para que o atleta seja bem sucedido e feliz. Então fazer a universidade é uma coisa que tira um pouco a pressão do atleta começar muito rápido o circuito profissional e gera um plano B, um plano C de oportunidades profissionais caso o circuito profissional não dê certo. We'll be right back.